Welcome back, Sethling here. You're watching a skilled player play Super Mario World, but this player is not human. It's a computer program I wrote called Mario. This program started out knowing absolutely nothing about Super Mario World or Super Nintendo's. In fact, it didn't even know that pressing right on the controller would make the player go towards the end of the level. It learned all of these things through a process called neuroevolution. In this video, I want to teach you about how Mario learned to beat this level, Donut Plains 1, what his brain looks like, and how it's all based on actual biological evolution. So let's start out by actually... E fala, galera do Hipertutoriais. Chega, deu um frio na barriga, né? Parece que essa pessoa não ia conseguir terminar essa fase viva. Mas aí que tá, não é uma pessoa que estava jogando. Se você entende um pouco de inglês, já ouviu um pouco da explicação. Eu tirei esse trecho de vídeo do canal do Seth Blink, que é um americano youtuber. E esse cara, esse monstro, esse alienígena, ele programou uma inteligência artificial para jogar Super Mario. Aquilo ali já era esse programa no estágio máximo de aprendizado, depois que ele tentou aprender várias vezes a jogar Mario. E aprendeu muito bem, como vocês viram. Eu vim mostrar para vocês a estrutura, o por trás de como o Seth Blink fez isso. O cara é um gênio. Ele pensou, bom, eu quero criar um programa de inteligência artificial para jogar o jogo Super Mario, mas não teria como fazer isso em um videogame. Então ele encontrou um emulador de joguinhos de videogames antigos, que é esse BizHawk, que é um emulador de Super Nintendo, esses videogames antigos para você jogar esses jogos no seu computador aí no Windows. Só que esse emulador, ele tem suporte para uma linguagem de programação, que é a linguagem de programação Lua, que eu nem sabia, mas é brasileira. Eu queria dar os parabéns pro pessoal da Universidade PUC do Rio de Janeiro, que eu descobri que essa linguagem já existe há 25 anos. Foi desenvolvida por brasileiros na PUC, e essa linguagem é usada nesse emuladorzinho aqui de jogos, e você pode criar programas ali para automatizar os jogos. Então, beleza, eu vou abrir para vocês darem uma olhada esse emulador, tá aberto aqui. Eu baixei a ROM do joguinho do Super Mario, vou abrir aqui. E eu vou deixar ele numa fase inicial aqui. E colocar o programa que o Seth Blink fez para rodar. Olha só. Você vem nesse menu aqui, abre o console da linguagem Lua e carrega o script que você havia criado antes num bloco de notas, alguma coisa assim, por texto mesmo. E pronto, o programa inteligente começou a jogar. Não sou eu. Olha só, o console vai executando o programa. Ele cria tipo um mapa aqui em cima do jogo, como vocês podem ver. Isso usa algoritmos genéticos e redes neurais. Se eu tiver errado, comente aqui embaixo e me corrija. Eu não entendo muito disso, mas eu sei que algoritmos genéticos, ele tenta imitar como se fosse uma evolução das espécies de animais ou de humanos. Ele vai gerando espécies. Então ele tenta uma vez, aí o Mario morre. Aí o programa fala, opa, ali eu não posso passar a fazer a mesma coisa naquele lugar, porque senão eu vou morrer. Aí na próxima vez, ele, quando chegar naquele ponto da fase, ele vai agir diferente. Talvez vai dar um pulo, fazer alguma coisa diferente. E vai chegar mais longe na fase. Aí lá longe ele morre de novo. Aí ele fala, opa, ali eu não posso chegar também. Só que falando da forma como eu tô falando, parece que é algo sequencial, assim, só eliminação de erro. Não, não é só isso. É uma coisa bem mais complexa. É realmente tentando imitar inteligência. Agora, meu, eu tenho que dar os créditos para esse cara, para esse Seth Blink, porque olha o que o cara fez. Ele baixou esse artigo do Instituto Tecnológico de Massachusetts, que é um dos institutos tecnológicos mais respeitados do mundo, pegou um artigo científico sobre inteligência artificial, redes neurais, estudou isso aqui, e deve ter estudado outras coisas por fora, para criar esse programa inteligente usando essa linguagem brasileira Lua e fazer rodar nesse emulador. Então, né, o cara. Eu vou abrir aqui para vocês darem uma olhada no código que ele fez. Abre no próprio bloco de notas, ó. Ele dá umas descrições aqui de como você tem que configurar, tem que salvar um estado ali do emulador, para depois o programa começar a rodar e ser executado direito. E tem centenas de linhas de código, ó. Uma programação bem complexa mesmo, que ele criou na linguagem Lua. E eu achei aqui o site oficial da linguagem Lua, ó, lua.org. Tá em inglês, mas também tem a versão português. Quais as origens de Lua? Lua é inteiramente projetada, implementada e desenvolvida no Brasil, por uma equipe da PUC do Rio, Universidade Católica do Rio de Janeiro. Ela nasceu no TecGraph,
o Grupo de Tecnologia em Computação Gráfica da PUC, e atualmente a Lua é desenvolvida no laboratório LabLua, do Departamento de Informática da PUC do Rio. Enfim, é muito legal saber que tem brasileiro envolvido de alguma forma no meio disso. Eu não vou deixar os links aqui na descrição, eu vou deixar sim o vídeo oficial do Seth Blink, os créditos são todos deles. Lá na descrição do vídeo dele, você vai ter acesso para fazer download do emulador, do artigo científico que ele estudou para criar esse programa e do código dele, que eu acabei de mostrar, que ele desenvolveu. Se gostou desse vídeo, dê um like, se inscreva aqui no canal, mostre aí para seu amigo da área de informática, ciências da computação, enfim. Inteligência artificial está desenvolvendo cada vez mais, tem infinitas aplicações para isso. A tecnologia vai evoluir muito devido a isso. Só que aqui ele pegou para fazer algo divertido, que era aí o programa inteligente aprender a jogar Mario. Valeu e até o próximo vídeo.